Esse vídeo inteiro vai ser a gente falando sobre o outro vídeo que a gente fez. Então dá uma olhada no vídeo, chama. A gente vai colocar a foto aqui, os caras, se você não assistiu ainda, dá uma olhada e depois vem pra esse vídeo, porque é contexto, só que. Yeah. Vai assistir aquele vídeo. Ou, oh, fudeu. Tá ligado, Dudu Moura? Sei, sou maior fã, com aquele youtuber gigante, né? É, que a gente fez vídeo do React, tá Ah, ligado? sei. O cara quer entrar com um strike na gente e tá fazendo a gente deletar o vídeo. Que? É, o cara tá falando que a gente, tipo, infringiu direitos autorais. Ah. Boca, irmãozinho! O cara tá passando muito Irmãozinho! mal. Ó, ele me mandou mensagem no Insta, vou te mandar agora, tá? Tá. Pera aí, esse pack eu recebi também. Ele deletou! Então eu vou ler a mensagem que ele mandou pra gente, que agora apareceu que ele deletou. Olá, minha produtora acabou de homologar o pedido de remoção de vídeo. Mas antes de qualquer ação, eles sempre me consultam. Eu, como não quero prejudicar ninguém, lógico que não. É, estou aqui vindo pedir que remova o vídeo sobre mim postado há 5 dias. Caso não foram removidos, aplicaremos a remoção através da plataforma interna. Que plataforma interna, Joe? Mas com isso, temos acesso. O canal de vocês irá receber um strike. Acredito que não queiram isso, portanto, aguardo a remoção manual 24 horas. Ele mandou isso quinta-feira passada, então faz uma semana. Tá. E depois, ontem, ele me mandou uma mensagem quando eu tava no aeroporto que eu recebi, escrito assim, ó. Faça uma busca por vídeos relacionados a mim que possuem críticas. Removemos 17 vídeos essa semana. Apenas não removi o seu canal, o seu ainda, porque já apliquei 5 strikes e esse é o meu limite mensal. Mas em janeiro, vamos remover o seu vídeo e seu canal vai perder alguns recursos. Caralho, né? Ele só tá blefando. Acho que pode usar a imagem de outro vídeo sem nenhuma autorização. Essa é a minha parte favorita. Canal com 3 milhões de. Tem contato direto com o YouTube, é só enviar o link que ele remove. E depois ele mandou assim: acredite, estou sendo muito legal contigo em vir aqui pedir a remover o vídeo. Eu gostei que ele é do Sul, então é contigo, tá ligado? Pois tenho contato com muitos youtubers. Fudeu, irmão! Com muitos youtubers. E sempre optamos por conversar o canal infrator antes de enviar pro YouTube. Pois o YouTube remove e aplica strike sem dar mínima opinião do dono. Caralho! E temos muitos canais abandonados por isso. Daí ele falou que em 2012 ele recebeu um strike porque ele provavelmente fez alguma merda. Vamos dar uma analisada nas mensagens que ele falou, tá? Primeira coisa que ele fala que aconteceria com o nosso canal se a gente ganhasse um strike, tá? Primeiramente, ia perder monetização e ia perder recomendação de vídeo. Dudu, pô, Dudu, não tá acompanhando o nosso canal, Dudu? A gente já não recomenda o nosso vídeo. E a questão da monetização, desde que começou o YouTube, a gente fez em torno de 100 dólares, que é tipo, em torno de, em 8 meses dá tipo 12 dólares por mês, que é tipo R$ 40, vai. Que não é praticamente nada, entendeu? Tipo, não vai fazer diferença até se ele der o strike. Agora, o que eu acho que é foda, Lucas, é que se ele conseguir dar esse strike, eu acho que prova que o YouTube tá muito atrasado, cara, porque essa discussão de direitos autorais já passou nos Estados Unidos, tá ligado? Então, quando ele falou assim, acho que pode usar a imagem de outro vídeo sem precisar de nenhuma autorização, pode sim. O Felipe vai pôr aí na tela, o nosso editor, a página do YouTube que aparece esse Fair Use, e basicamente ela fala que vídeos de análise você pode usar conteúdo que tem direitos autorais, entendeu? Se você trocar o contexto do vídeo e não falar que ele é seu, ou em outras palavras, ó, aqui tá falando. Análises, no nosso caso, o vídeo se encaixa nessa, então análise, são uma das principais áreas de uso aceitável. Aqui, o apresentador, no caso, eu e o Lucas, o rolê perdido, analisa o jogo. Na verdade, no nosso caso, é o vídeo do Dudu Moura. E usando os vídeos curtos para ilustrar seus argumentos, entendeu? Então a gente estava literalmente expondo nossa opinião e usando o vídeo do Dudu para causar. Sim. Ter um ponto. Sim, é, justamente. A gente tá transformando o vídeo dele. Tanto é que o nosso vídeo não é o vídeo dele. Você não pega a mesma emoção com os dois vídeos. E Exatamente. outra coisa, o Dudu, já que você conhece muitos youtubers grandes, vai no canal do Felipe Neto pra ver se ele não passa outro vídeo de outra pessoa lá. Caraca, mano, a pele dessa mulher tá pior que a minha, Bruno. Que isso, gente? Toma Rakuten. Inclusive, eu me lembro que ele já usou foto minha lá. Ele já usou. Vídeos, tipo, ele usa vídeo do Face direto. Vai lá, manda isso pra ele, pô. Ou você acha que você não pode receber? E outra coisa que eu adorei que ele falando, ele falou assim: faça uma busca por vídeos relacionados a mim que possuem críticas. Removemos 17 vídeos essa semana, apenas não removi o seu ainda porque já apliquei o strike. A partir do momento que o cara posta um vídeo na internet, tá?
ele virou uma pessoa pública, cara. E, tipo, uma pessoa pública tá sujeito a crítica. Tipo, eu e você, querendo ou não, agora que eu virei público, você sempre foi, nasceu público. Mas, cara, a gente tá sujeito a crítica. A gente... Você pode até ficar puto com a crítica, mas você não pode censurar. Isso é liberdade de expressão, velho. É, tá ligado? E ele falou assim, removemos 17 vídeos essa semana. E o que que a gente fez, Pietro? Posso falar? A gente entrou em contato com um amigo nosso que tem um canal Tesão. Chama Canal do K. Dá uma olhada lá. Que ele fez um vídeo no Dudu Moura. E foi um dos primeiros vídeos que a gente viu sobre... Tipo, que a gente viu falando sobre dele. O Dudu Moura. Exato. Eu entrei em contato com o K. E eu perguntei, o Dudu applied strike no seu vídeo? Ele falou que não e ele ficou com medo e deletou. Isso quer dizer o quê? Ele só tá mandando isso pra todo mundo pra assustar os caras pequenos, tá ligado? E depois eu entrei em contato com o Caio, agora ele virou nosso amigo. Uhum. É, vou falar pra todo mundo ir lá, porque ele também vai postar um vídeo sobre o Dudu Moura. Exatamente. Se já não postou. A gente pôs o link do canal do K embaixo na descrição. Sim, porque ele também tá nessa guerra junto. E outra coisa que eu quero falar aqui, uma coisa que eu gostei, adorei que ele falou. Eu mesmo, em 2012, já tive abandonar um canal por levei strike e vai acabar acontecendo isso com vocês, canal pequeno. Olha, gente, eu só quero mostrar quanto que ele tá, tipo, intimidando, tipo, quanto que ele tá querendo intimidar a gente. Ameaçando. Vai acabar acontecendo isso com vocês. Canal pequeno, quando é denunciado por canal grande, não tem moral nenhuma. YouTube prefere um canal grande dando lucro que o pequeno violando os direitos. Agora, deixa eu falar. Ô, Dudu, primeiramente, os seus vídeos são uma merda. Eu posso falar isso, porque eu aceito crítica. Você deveria também. Eu recebo comentário no meu Insta todo dia falando que meu cabelo tá uma bosta. Então, não, sim. Pô, mas você tem que... Ô, Lucas, que absurdo, velho. Você tem que remover todo o comentário, man. Ah, é? Não, eu vou... É, então. Os seus vídeos são uma merda. Você acha que o YouTube, realmente, se for mostrar pra alguma empresa, pra alguma... Com o Rewind, eu não sei se vocês viram, mas o Rewind tá mostrando todo ano que o YouTube não prefere mostrar o lado putaria deles, o lado que é muito, tipo, popular e tal, e eles mostram um negócio mais family friendly pras marcas. Tá, eu só quero falar isso, porque isso tá tão claro. Você tá achando que você é todo poderoso, assim? Você tem 3 milhões de seguidores, realmente você traz mais dinheiro pro YouTube do que a gente. Agora, você acha que se fosse pro YouTube mostrar pra uma marca, tipo, quem são quem tá representando a marca? Você acha que quem eles preferem? Eu e o Pietro, ou você e sua namorada e com seus vídeos você mostrando o peito dela? Ah, não, posso falar? Ele pode fazer propaganda de sutiã, man! É! De maiô! Então, ô Dudu, você fala pra gente que a gente tá quebrando o community guidelines? É sacanagem, irmão! Você, todos os seus vídeos... O editor vai colocar 1000 vídeos com os thumbnails puta ridículos seus. Os seus vídeos só são, tipo, tudo conteúdo sexual. Bom, agora, gente, a gente queria só analisar como o nosso vídeo tá dentro das leis que ele tá falando que não. Então, se você entrar nas políticas do YouTube, tem um negócio que chama direitos autorais e, como dito previamente, a lei do uso aceitável protege nosso vídeo contra o Dudu. E a segunda coisa que ele pode argumentar contra a gente é que a gente tá incitando ódio, né? Que é uma das outras políticas, como tá aí na tela, que o Felipe pôs. Só que no começo do nosso vídeo, então o Felipe também vai pôr um trechinho, a gente fala que não é pra mandar hate, a gente fala que não é pra fazer nada, entendeu? Já de entrada, já de pauleira, a gente já quer falar que a gente não quer... Nada contra essas pessoas. Não é pra mandar hate. Não é pra xingar os caras. Exato. Não é pra fazer niente. Não é pra incentivar porque a violência. Porque a gente não tem nada. A gente só tá comentando na arte. Só no vídeo. Então realmente, não tem absolutamente nada que o Dudu possa argumentar contra a gente. O vídeo é sobre... Tipo, é pra entreter, é pra fazer dar risada. A gente não tá fazendo o que é pra denunciar. Tipo, a gente não falou nada que vai denunciar o canal dele, tá ligado? Exatamente. Tipo... Voltando pras políticas do YouTube, a gente vai agora ver todas as políticas que o Dudu não se encaixa, tá? Que o Dudu vai contra. Então, a primeira dela é a política de nudez e conteúdo sexual, tá? Então, a descrição aí, como tá na tela, tá escrito: os vídeos que apresentam pessoas em trajes mínimos ou íntimos também podem sofrer restrições de idade. Nem isso seu canal recebe, tá? E o que levamos em conta ao aplicar restrições de idade em um vídeo? Se seios, nádegas ou genitálias forem o foco do vídeo, que no seu caso não é. Caso a pessoa esteja em trajes mínimos, se as roupas seriam aceitáveis para contextos públicos apropriados. Então, tipo, se você tá usando sutiã, que o seu vídeo de funk na piscina
claramente mostra isso. Tá ofuscando o meu show. Vamos tá, vamos logo, mostra como é. O ângulo do foco da câmera e a miniatura do vídeo. A miniatura é o thumbnail. Você entendeu? Sim. Agora, Felipe, põe os thumbnails do Dudu aí pra ver que absurdo que é essa merda. Aí, a segunda coisa que ele viola é a segurança infantil no YouTube, tá bom? O que, que é? O YouTube tem como objetivo proteger o bem-estar físico e emocional de menores de idade, tá bom? Isso tá na tela também. Vídeos enganosos que aparentam ter conteúdo para a família, mas que contém temas sexuais ou conteúdo obsceno, são proibidos pelo YouTube. Dudu, quantos vídeos você não fez que parece que é family friendly, mas chega na hora e é uma teta na tela? E outra coisa, práticas não recomendadas para criadores. Não cause danos emocionais. Evite situações que possam causar sofrimento emocional, como a exposição delas a temas adultos. Ô Dudu, sexo, prazer sexual, desculpa, mas pra mim isso é tema adulto. Bem, tem um thumbnail que a gente não precisa falar mais nada, tem um thumbnail que é o vídeo dele da namorada no vídeo que ela tá parecendo ser criança, que o thumbnail é ele batendo nela e tem sangue falso saindo tipo do olho dela e ela tá tipo usando pouca roupa. Exato. Agora, a última coisa que é a mais impressionante, ele aplica um golpe no próprio YouTube, tá bom? Esse é o cara que tá tentando fuder a gente. Como é que funciona a monetização no YouTube, tá? Você pode fazer um vídeo de até 9 minutos e 59 segundos que ele vai ter direito a X números de propagandas, tá? Esse vídeo passou de 10 minutos, ele vai ter X mais 2. Então ele tem mais propaganda, entendeu? Ele pode ter mais propaganda do que um vídeo de até 10 minutos. O que o Dudu faz? O Dudu faz um vídeo de 6 minutos e pra completar esse tempinho pra poder pôr mais propaganda, ele põe só uma miniatura. A miniatura dele, o thumbnail, ele 4 minutos. Tipo, uma foto sem áudio, sem nada, até o final do vídeo. Então tipo, literalmente pra estender o tamanho do vídeo. Então se ele faz um vídeo de 8 minutos, ele tem que chegar até os 12. E sabe como que a gente consegue provar que isso é verdade, Lucas? É que se você vê um vídeo dele de 11 minutos de conteúdo, ele não bota essa fotinho no final, entendeu? Pega o verdade e o desafio dele, por exemplo. O vídeo tem 11 minutos, só que ele tem 11 minutos deles conversando. Então chega no final, eles não precisam pôr aquela foto, porque já bateu os 10 minutos, entendeu? Sim. E ele fica botando aí vídeo, pode ver todos os vídeos dele, todos, vai ver em todos os vídeos, o Felipe tá pondo alguns, mas vai no canal dele ver, como todo vídeo, man, todo vídeo tem só uma foto no final. E isso ele tá tentando enganar o algoritmo do YouTube. É uma foto que tipo, dura tipo 5 minutos. Com isso, a gente só queria mostrar, porque o Dudu veio atacar a gente, o caralho, mandar, né, e a produtora dele até mandou comentar no nosso vídeo, que eles deletaram, eu acho, falando que estão tentando intimidar a gente. Eles estão tentando ameaçar a gente. E mesmo que o Lucas não queira falar isso, eu vou falar. Ameaça é crime no Brasil. Com isso, a gente queria falar o seguinte. Fica, como é que fala? Alô? Tipo, supporting. Tipo, ajudando. Ah, merda. Peraí que caiu, né? Dificuldade de fazer vídeos à distância, né? Então, com isso, eu só queria falar que esse tipo de conteúdo de uma pessoa comentando em vídeo de outra pessoa é um hole, é um negócio gigante. É um segmento dentro do YouTube lá fora, é um dos maiores segmentos. É, e eu acho que no Brasil tá subindo aí, tem uns canais legais que fazem. Uma coisa que eu queria falar aqui também, meu, se você tá sendo criticado, só aceita, tá ligado? Tipo, sabe o Minguado, aquele moleque que foi zoado? Tipo, ano passado, que, sei lá. Que fala com uma vozinha assim. Ele foi lá e fez um vídeo reagindo ao povo reagindo a ele. Exato. Man, leva na... Man, irmão, se você ficar puto, ignora o vídeo, tá ligado? Faz mais vídeo ruim que nem os seus e produz e vai... Man, você é muito maior que a gente, você sabe disso. Ou você aceita e dá risada e fala, não, beleza, tá ligado? Fala, como é que eu... Sei lá, tenta melhorar. Man, foda-se. Agora, o que você não pode é ficar... Tipo, ameaçando. Tentando intimidar a gente. Exato. É, pau no cu. Porque, o Dudu, a gente... caso você não saiba, a gente não tá com medo, cara. É, não, ele sabe, porque ele deletou os DMs. É verdade, o Dudu, por que você deletou os DMs, man? Pô, eu queria bater um puta papo com você. Não, é isso. E aqui, eu tô fazendo um convite formal pro Dudu Moura participar do nosso canal. É, eu também. Então, Dudu, por favor, vem fazer um collab com a gente. Eu quero muito, sério, sem ironia. Quero muito. Cola aí. A gente joga GTA, eu e Pietro contra você e sua namorada. Exato, vamos fazer, vamos se unir. Mas assim, Dudu, cara, a gente não vai deletar o vídeo, tá? Só pra deixar claro, se não ficou claro até agora. Eu quero ver se você denunciar esse vídeo agora pra falar liberdade de expressão, irmão, porque
A gente não pode falar também, agora não pode mencionar seu nome? Eu queria só falar uma coisa, que se realmente o YouTube, ele conseguir aplicar o strike e remover o nosso vídeo, cara, o YouTube tá muito atrasado no Brasil, porque lá fora, nossos youtubers prediletos, como H3 Productions, Cody Cole, Will & E, Mimulus, This Is Alex, todos esses canais fazem isso, entendeu? E a discussão disso já aconteceu há 2 anos lá fora, não tem porque discutir aqui, entendeu? É isso. É isso. E fica com a gente. Não se preocupa, desculpa que a gente não soltou vídeo de cozinha, é que a gente ficou focado nesse vídeo que foi meio que urgente. E outra coisa, se você ainda não viu o vídeo do Dudu, link na descrição. E é isso, beijão. Bom, tchau. 4:20 da manhã. Hello, how are you doing? Is breakfast open yet? Some croissants and hot chocolate. Thanks.